O momento é delicado. É hora de diminuir a emoção e aumentar a razão. Precisamos parar, respirar fundo e pensar muito bem em tudo o que estamos presenciando. Não é hora de falar em partidos, não é hora de inflamar nossas diferenças políticas. O que estamos vivendo está acima de tudo isso. O que está em jogo é a sua liberdade de pensar, de agir e de falar. O tempo todo é uma confusão de informações, muitas verdadeiras, mas na maioria das vezes mentirosas. O momento é tão grave que as pessoas estão se sentindo ameaçadas até para exercer um direito que é delas, sagrado, intransferível, o direito de votar. Talvez você, que me vê agora, esteja passando por algo parecido, dentro da sua casa, no seu trabalho. Muita gente tem se sentido obrigada a votar em um candidato por medo. Se deixarmos o medo vencer agora, o que vem depois? Quando você acorda de manhã, olha para os seus filhos, pensa nas dificuldades da vida, o que te faz ir à luta e tocar o seu dia? O medo ou a esperança? Quando acolhemos no ombro uma pessoa querida, nós oferecemos uma palavra de medo ou de esperança? Eu fico sempre com a esperança. E sei que você também. Não vote com medo. Vote com coragem, vote com esperança.